Abre o placar Silva. Iguais em um agora. Tentativa de ataque, nada aconteceu. Ataque e finalização superfície não válida para Silva. Ok, vai ser reiniciado o combate. Você tem em pista Silva pelo Chile e João Souza pelo Brasil. Silva à esquerda, João à direita. Tentativa de ataque, nada aconteceu. É a repescagem nacional, cidade de Recife 2012. Que acompanhou aí a tentativa de ataque de Silva, deu branco. A ponto de João Souza. Você vai acompanhar um replay, o ponto de João Souza. Dois João Souza, um Silva. Nada disso está valendo. Três, um, João Souza. Iniciado o combate. Tentativa de ataque. Ponto para Silva. Você acompanha aí no replay. Mais um ponto para Silva. Você tem agora 2-3 e mais um ponto para Silva. Iguais em 3. E agora sim vira o placar. Quatro, três, vantagem de Silva, intervalo. Você está acompanhando o Torneio Nacional Cidade de Recife 2012. Ao vivo de Recife, Pernambuco.
Intervalo? Primeiro tempo? Ao vivo? Você acompanha essa transmissão da Confederação Brasileira de Esgrima através de esgrima.tv e esgrimabrasil.com. Está valendo, toque é branco, superfície não válida. Ponto para João Souza. Você tem no placar? Repetindo que deu uma falhada no áudio. Iguais em 4, agora vira para 5, 4, João Souza. Ponto para Silva. Bem encaixado, bem preciso, não conseguiu a parada, João Souza. Mais um ponto para Silva, abre vantagem. Agora 7-5 para o chileno. Aí dá discussão. Mas o ponto foi válido. Acompanhe mais uma vez. João Souza para de marchar. Perde a preferência. Parte João. Parte Silva. Uma luz só. Ele estava dentro da pista antes da passagem. Ataque de João Souza. Agora diminui um pouquinho a vantagem. 6, João Souza, 8, Silva. Sobre a preparação, não conseguiu ganhar a preferência Silva. 7, 8. Olha lá, ele tentou a preparação de João Souza, mas finalizou o ataque de João Souza. E agora sim, ponto para Silva, 9-7. Thank you.
Ponto para João Souza, diminui a vantagem, acompanha no replay toda a ação. Parte Silva para, responde João Souza e ponto. Arremessa a resposta. Iguais em 9. Finalização superfície não válida, 9-9, 1 minuto e 12 para o término desta segunda etapa. Branco para Silva. Ponto para João Souza. Uma luz só, parou, respondeu. Ponto para João Souza. Vai recomeçar o combate. Vantagem agora para João Souza no placar, 10-9. E busca novamente o ponto Silva. Agora iguais em 10, uma luz só para Silva. João Souza devolve. Você vai acompanhar. Belo ponto, mais um ponto para João. Agora 12 João Souza, 10 Silva. Ataque e finalização superfície não válida para Silva. Opa, o que vai dar o árbitro? Vamos aguardar. Confirma o ponto para Silva. 11-12. Vamos dar uma olhada aqui no replay. Olha lá, para Silva. Tenta a resposta, João. 1-2. Dez segundos para o término desta segunda etapa. Vai tentar partir para o ataque João Souza. Gasta a pista Silva. Nada disso está valendo. Finalização superfície não válida para João Souza. Atira ataque mais uma vez. Finalização superfície não válida. Finalização de Souza. Foi boa. Ataque parada, resposta, ponto para João Souza. E começa o combate, 14-11 João Souza. Não encaixa a finalização Silva. Não está valendo. Já havia paralisado o árbitro, 22 segundos para o término desta segunda etapa. Tenta partir para ataque Silva, parte João Souza, ponto para João Souza. Fecha João Souza, lançado. 15-11, fez a parada, respondeu, lançado no peito de Silva. Vence João Souza, 15-11, avança na repescagem, eliminado Silva. Combate que teve um toque duvidoso. Muito discutido a ação do ataque de Silva, que deu branco, e a finalização de João foi válida.
o árbitro considerou uma continuação de ataque. Mas enfim, o que vale é que foi 15-11, ainda tivemos 3, 4 pontos de vantagem. E vamos para a final do sabre feminino.